time I think you're gonna walk out of my door, I start to jump to the conclusion you don't love me no more. Babe, give me some to work with, can you just reassure me? Disguised as strength, but it's self-sabotage my love, self-sabotage my love, cause of my own pain, pain. No one's coming to save you, baby girl, you got to save yourself. Feel calm, I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. Got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something out of my play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. E aí, gente, começando mais um vídeo neste canal. Acabei de chegar da academia e tô assim, gente, pós-treino de glúteos, acabada. Vocês nem reparem nesse cabelo, porque eu suei ele todo hoje no treino, olha isso. Enfim, mas eu vou lavar ele hoje também, já tá precisando, já tá passando da hora, na verdade. E aí, vamos pra mais um videozinho de rotina saudável. Hoje eu quero atualizar vocês um pouquinho mais sobre o desafio, né, o desafio de 60 dias que eu estou fazendo lá com a Nutri, que eu tenho sentido, e também, né, gente, qual tá sendo aí o progresso. E vou dar esse update pra vocês, mas o dia só está começando, acabei de chegar da academia, de um treino de glúteo. O que a gente precisa? De um café da manhã reforçado. Até comentei esses dias lá no Instagram que eu sou a pessoa que passa uma fase sem querer comer um certo tipo de alimento e depois volto com força total. E o alimento da vez é a tapioca, gente. Eu fiquei um tempão sem consumir tapioca porque enjoei. Mas agora eu voltei com tudo, entendeu? Todos os dias eu tô comendo tapioca. Sim.
delícia, entendeu? Fazendo aquela tapioquinha invertida, maravilhosa, delícia. Então é isso, meu rosto tá um pouquinho claro porque a janela tá aberta, porque o calor voltou, mas hoje um dia tá um pouquinho mais fechado, sabe? Senão ficou muito escuro aí pra vocês. E eu quero começar esse vídeo já pedindo pra você do outro lado que me acompanha, sempre tá aqui comigo, gente, é muito importante o like, o seu comentário, a sua inscrição, confere aí, amiga, se você é realmente inscrita neste canal. Estamos rumo aos 40 mil inscritos, e quando chegar aqui a 40 mil, eu quero fazer um vídeo especial pra vocês respondendo perguntinhas. Vocês sempre pedem esse tipo de vídeo, só que acaba que é um tipo de vídeo que nem todo mundo curte, mas eu quero fazer esse vídeo especial pra quando a gente bater 40k, então assim, gente, deixa seu like, deixa seu comentário, confere se você é inscrito, se você não é, se você me acompanha lá nas redes sociais, porque isso ajuda muito, muito o meu trabalho, tá? Então agora que a gente já conversou um tiquinho, vou preparar meu café da manhã. Alex, bom dia. Bom dia para fazer alguém dar risada. Porque hoje é dia de contar uma piada. Pode ser boa, ruim, velha, nova e até educativa. Já terminei de tomar meu cafezinho da manhã, peguei aqui meu tablet, meu celular, pra poder organizar um pouquinho mais do meu dia. Aqui em Lagoa Santa foi feriado, terça-feira ontem, né, e aí como foi na terça, né, aí meio que emenda segunda-feira com terça-feira, acaba que sai um pouquinho da rotina, apesar que eu trabalhei, consegui trabalhar, adiantar algumas coisas, segunda-feira mesmo foi punk, trabalhei muito. E ontem também trabalhei mais na parte da tarde, mas assim, né, gente? Feriadinha, a gente fica num clima mais ou menos, mas eu gosto muito de fazer essa organização. Aproveitei também pra tirar um tempinho pra poder ler um pouquinho, que eu gosto, vocês sabem, né, agora de manhã. Mas deixa eu dar um update pra vocês do desafio, né, como está sendo. Gente, eu tenho sentido que ultimamente eu tenho me sentido bem melhor na alimentação. Quando eu faço uma dieta intuitiva, sabe, eu sinto que eu como melhor, eu sinto que eu me dedico mais. Então, ultimamente, eu tenho feito muito isso e não tenho seguido 100% o plano que a Eduarda disponibiliza lá no grupo. Pra quem tá participando, sabe qual grupo que eu tô falando. Porém, essa semana ela até disponibilizou, falando que a gente ia fazer um low carb, tinha que tomar suco verde e tal. E eu não consegui sair na segunda-feira pra comprar. E ontem, como foi feriado, o sacolão aqui da cidade de Sestrem abriu só na parte da manhã, e na parte da manhã eu só consegui ir na academia, não consegui passar lá pra poder comprar nada. Então, assim, por isso que eu tô achando que eu estou gostando bastante de fazer uma dieta intuitiva, porque acaba que às vezes eu não consigo começar certinho como proposto, sabe? Isso às vezes me desanima e eu acabo me auto-sabotando, porque, eu não comecei o que era proposto, então, tipo, né, aí eu fico esperando começar essa dieta que ela colocou lá e aí acabo não seguindo tão certinho como eu gostaria de seguir a alimentação. Então, assim, gente, o maior update que eu tenho pra dar pra vocês é, ultimamente, eu tenho seguido muito uma dieta intuitiva. Porque, na realidade, eu sempre falo que a gente sabe o que é saudável numa alimentação e o que não é, né? Então, assim, é incluir mais frutas, mais legumes, mais verduras na nossa alimentação, consumir a água certinho que a gente tem que consumir. Mas eu quero me propor aí, nesses próximos 30 dias, tentar seguir um pouco mais
o cardápio, né, que ela disponibiliza lá, só que ultimamente eu tenho trabalhado tanto, não estou reclamando, porque toda vez que eu falo assim, que eu falo que eu estou trabalhando muito, tem sempre alguém que fala, ai, não reclama. Não é reclamando, gente, é só comentando com vocês que ultimamente eu tenho trabalhado muito e querendo ou não, a organização não fica tão certinha como a gente tem um tempo um pouquinho mais livre. E acontece, né? Tem semana que eu sigo super certinho, alinhado, tem semana que já fica um pouco mais, assim, confuso. E eu acho que até por isso que eu tenho gostado mais de seguir uma alimentação mais intuitiva, porque, querendo ou não, acaba que fica um pouco mais fácil, porque a gente vai seguir ali as escolhas que a gente tem no nosso dia, mais prática, mais fáceis, até mais baratas também. E como sempre, estou aqui para compartilhar com vocês a realidade de uma rotina saudável. Como eu sempre digo, não é uma linha reta, a gente tem nossos altos e baixos. Mas é isso, hoje é um diazinho tranquilo, eu preciso ir no Correios de tarde para poder buscar uma encomenda, que eu nem sei qual encomenda que é, gente. Eu não sei se é da Tio Fitness, de Lux Fitness, ou se é de uma outra marca que tá para me enviar um produto. Eu tô doida para compartilhar com vocês, gente, uma marca me notou. E era uma das marcas que estavam lá no meu painel de visualização no início do ano. Uma das parcerias que eu queria fechar. E falando sobre metas de início do ano que a gente coloca, nossa, a gente tá faladeira. Eu já vou, só quero finalizar isso. Uma das marcas que eu queria muito trabalhar era a Dux, né? Então, assim, a Dux eu consegui fechar. Eu queria muito fechar uma parceria de roupas de fitness, né? Pra poder... Roupas que eu realmente gosto e eu uso no meu dia a dia. Então, eu queria fechar muito com alguma marca. Consegui fechar com a Tio Fitness e com a Maçã Fitness. Então, assim, eu consegui fechar com duas marcas. E essa outra marca que eu ainda não posso falar, que eu vou esperar chegar tudo certinho, finalizar. Que é uma marca também, assim... Que eu estou muito contente de ter fechado com eles o trabalho. E claro, gente, eu só tô conseguindo fazer disso meu trabalho porque você do outro lado me acompanha, gosta, se identifica comigo, torce por mim. Eu fico tão feliz o quanto vocês torcem por mim. Sério, que eu fico doida pra compartilhar as coisas com vocês, porque eu sei que é de coração, sabe? Vocês vibram comigo de coração. Plantei minha sementinha lá atrás, reguei todos os dias e, graças a Deus, a nossa comunidade aqui tem crescido. Eu tenho trabalhado bastante com isso. Então, meu muito obrigada por você que tá aqui me acompanhando. Agora, ó, vou fechar minha boquinha e vou ir trabalhar, porque eu preciso. Tomei um banho, gente, lavei esse cabelo e eu esqueci de passar desodorante. Ai, ai, pior coisa que tem, gente, você tá de blusa de manga e esquecer de passar desodorante antes. Nossa senhora, foi pra todo lado, menos pro Nexion. Vou passar alguma coisinha básica aqui no rosto e só pra dar aquele glow up pra seguir o dia, né? If I can't have you, I don't want you to have anyone. And if you don't want me, there's something wrong with them, right? Maybe I got problems. E tô assim, gente, ó, pronta pra lidar com o dia. As coisinhas básicas já levanta a nossa autoestima, não é mesmo?
almocinho de hoje, gente. Fiz um arrozinho branco, que tinha acabado. Esse aqui é um estrogonofe de frango. Feijãozinho, alface e os legumes que eu faço assado. E aí, na hora de comer, eu gosto de colocar na airfryer, porque fica tipo um crocantezinho, sabe? Então, assim, olha que delícia esse almocinho de hoje. Acabei de sair do Correios. São os lookinhos da Tio Fitness mesmo. Que chegou, né? Lá. Ô, tia, já chegou. Aproveitei pra passar no sacolão e a gente sai carregando tudo. Mas a gente não dá duas viagens, entendeu? É o caos. O puro caos. Três bandejinhos de morangos e nenhum estragado. Sorte do dia. Falei cedo demais. Acabei de achar um. Eu estava ansiosa pra esse pacotinho chegar. Gente, eu não tô gostando muito do meu cabelo. Mas assim, é o que temos. Vou mostrar pra vocês os lookinhos que eu escolhi lá pra este mês. Eu peguei no verde. Ah, foi. É porque eu queria, na verdade, no rosa. Só que quando eu fui escolher, não tinha meu tamanho. Aí eu fui troquei. Foi isso mesmo. Mas esse verde é lindo, olha, gente. Coisa mais linda. Aquele top famoso deles. Que é virado assim. E esse mês eu investi mais em shorts. Eu não gosto daqueles shorts muito curtos. Mas tem aquela opção que parece uma estrelidinha. Porque agora volta a esquentar e tal. E fica assim, top, top. Vou experimentar pra vocês verem, gente. Eu peguei desse mesmo verde, só que no preto. Ó. Que preto, gente, é muito coringa, né? Não tem como, ó. No mesmo modelinho. E eu tava bem ansiosa pra esse macacão. Que eu tinha visto lá. E eu acho o macacão tão lindo, gente. Principalmente quando ele é pelado nas costas, como esse. E esse aqui eu tô ansiosa pra experimentar, porque eu pedi num tamanho maior. Porque como eu sou alta, eu fiquei com medo de pegar no M e ficar muito apertado aqui assim. Então, vamos ver se vai dar certo. Tomara que dê certo. Tomara. Ó, ele é assim, com as costas assim. Vai ser o primeiro que eu vou experimentar, inclusive, e já mostro pra vocês. Vamos ao primeiro lookinho escolhidos lá no Tio, que foi este macacão. Gente, eu pedi no G e foi bem pensado, tá? Eu achei que ficou bom no tamanho, principalmente quando às vezes eu compro um macacão e compro no M. Nessa parte aqui fica me pegando muito, então eu fiquei com medo de ter pegado o M e ficar assim, e não ficou. Vocês podem ver que ficou normal. Essa parte aqui, sabe? Que tem uns que puxa, que misericórdia. E aí, eu não tenho muito seios, né? Então, eu acho que fica bem bonito. Não fica nada muito exagerado aqui. Eu gosto. E as partes das costas, que é uma das partes que eu mais gosto de um macacão, né? E o objetivo aqui é aquele negócio, né, gente? Bora treinar as costas pra ela ficar bem definida e bonita. Pra valorizar aí o modelito do macacão. Me conta, vocês gostaram? Eu gostei, eu queria pegar uns lookinhos diferentes do que a gente vê no dia a dia, né? Então, assim, 10 de 10, mega aprovado. Inclusive, acho que amanhã eu vou até com ele, porque amanhã eu vou treinar superiores. E aí, dá uma valorizada, né? Gente, eu amei a cor desse conjunto. Porém, né, eu falei com vocês que eu não sou muito fã de short curtinho. E aí, eu não sei se fui eu que pedi errado, ou se foi enviado errado, depois eu vou conferir. Mas veio um modelo shortinho. E o que acontece? Como eu gosto da roupa de ginástica um pouco mais cintura alta,
Se eu coloco cintura alta mesmo, eu acho que fica muito, muito curto, sabe? E acho que dá uma pegada aqui e dá uma marcada a mais. Se eu coloco um pouco mais baixo, eu acho que aparece demais a barriga e fica marcando aqui, tá vendo? Dá tipo um pneuzinho que às vezes a gente nem tem, mas passa a ter. Não sei, não curto muito. É, assim, eu sei que tem meninas que gostam de treinar assim, não importa, mas pra mim o ideal é cintura alta e um pouquinho mais comprida. Eu me sinto um pouco mais confortável. Mas assim, eu vou tentar treinar com blusão por cima, porque eu jogo aqui embaixo e fica de boa, sabe? E eu acho que não foi confusão minha não, gente, porque no preto veio o tamanho que eu gosto, tá vendo? Aquilo que eu falei, cintura mais alta e comprimento mais certinho. Eu acho que eu vou ver se eu consigo trocar o short, né? Não vou nem tirar a etiqueta nem nada, porque aí vou ver como que eu faço pra poder trocar, porque eu gosto desse estilo aqui, ó. Acho que fica uma gracinha e confortável pra poder treinar. E lembrando que eu tenho um cupom de desconto lá na Tio Fitness, é Letícia Fit, que já aplicou o desconto pra vocês aí garantirem o lookinho de vocês também. Me conta aqui embaixo qual foi o seu favorito. O meu foi esse aqui, gente. Amei, ficou uma gracinha. E uma coisa que eu não comentei das peças da Tio Fitness, gente, é que são todas peças de poliamida, então sim, muita qualidade e tem proteção UV. Top demais e eu uso bastante, vocês que acompanham aqui os vídeos sabem, né, que ultimamente meus lookinhos fitness estão sendo Tio Fitness, principalmente os de pernas, porque dá super segurança na hora de fazer aquele agachamento, entendeu? E é isso, eu gosto bastante. E fica a dica aí pra você do outro lado que quer procurar, quer investir em lookinhos fitness de qualidade. Lanchinho da tarde pronto, gente. Fiz aquela mini panqueca. Aí eu finalizo por cima com morangos e mel. Fica simplesmente muito bom. Testem na casa de vocês e depois me conta e pode vir agradecer, que fica delícia. Já tá de noite, gente. E eu tô assim, só o pó, cansada. Agora a tarde acabou que eu tive que trabalhar bastante. E aí na hora da janta eu esqueci de gravar pra vocês, porque eu só fiz e pronto. E agora eu percebi que minha câmera tá piscando da bateria, então com certeza ela vai acabar. Mas agora eu já estou de pijaminha. E eu jantei só um macarrão com uma carne moída, foi só. E aí agora eu vou tirar essa maquiagem pra finalizar o dia, né? Porque sim, já tô cansada. Situação da gata, não tão gata assim, gente. Não são nem 9 horas da noite ainda, são 8h50. Só não vou mostrar pra vocês que como minha câmera descarregou, tô gravando pelo celular. Mas assim, eu até brinco com as minhas amigas. Querem conversar comigo, me mandem mensagem até 8h30 da noite. Porque depois disso, não contem comigo pra nada. E realmente, vai dando 9 horas, eu já fico assim, ó, com a minha moral lá no pé. É um tempo, assim, de dar 10 minutinhos de leitura aqui e já apagar e dormir. Então, eu vou ficando por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Se gostou, aquele like pra mim, seu comentário aqui embaixo, sua inscrição pra não perder os próximos vídeos. E assim, você apoia meu trabalho, eu continuo trazendo vídeos aqui pra vocês. E agora eu vou me despedir, gente, porque eu tô muito acabada, meu Deus do céu. Eu só queria despedir de vocês, porque ultimamente, às vezes, eu esqueço, não consigo vir dar um tchau direito. E hoje eu queria fazer questão de vir dar um tchau legal pra vocês. Então, é isso. Um grande beijo e até o próximo vídeo.